Olá a todos. Desde já obrigada por terem vindo. Como já devem saber, eu chamo Marta, tenho 24 anos, sou psicóloga e decidi marcar este encontro para tentar ajudar-vos a superar os vossos medos. Toda a gente tem sonhos, mas as palavras sonho e medo são inimigas. Quem é que quer começar com a apresentação? E já te conheço de algum lado? Tu cantas? Eu queria que fossem vocês os primeiros a começar. Bom, eu sou o Gabriel, tenho 25 anos, sou guarda prisional e tenho um sonho. Deixa-me adivinhar, também canta. Não. Eu agradeço que se respeitem uns aos outros. Por acaso sempre quis ser bailarino. Só que nunca tive a oportunidade de o ser porque o meu pai nunca me permitiu. Ele também é guarda prisional. Ui! Posso ser eu agora? Claro. Avança. Sou João Pedro. Tenho 18 anos. E o que é que te fez vir até aqui? Sinceramente, nem sei. Mas conta. Tens irmãos, vives com os teus pais. Toda a gente tem família. Mas o que é que isso interessa? Então e tu? Porquê é que estás aqui? Vim ver um guarda prisional dançar balé. Vamos acalmar-nos. Carlota, fala-nos um pouco de ti. Querem mesmo saber? Trabalho num call center erótico. Ai, João Pedro. Após que já fizeste uma chamadinha. Ao teu pai? O meu pai está preso. Preso porquê? Acham que isto não é motivo que chegue? Desculpem. Sou eu que estou a causar isto tudo, não sou? Todos nós temos os nossos medos. O meu, por exemplo, é lidar com pessoas. Daí a minha publicação. Mas tu não és psicóloga? Não, eu menti-vos, desculpem. Ai, que fantochada. Quer dizer, ainda não sou. Eu estou a tirar psicologia. Mas o meu sonho é a música. Realmente vivemos todos numa ilusão. Esta miúda não está bem. E tu que estás tão caladinha, como é que te chamas? Benedita. E o meu sonho é ser mãe. Gostava muito de ter um filho. E não tens gás para fazer? E não tens uma relação? Eu venho já. Deve ser menina rica esta. Boa noite. O que é que deseja? Traga-me uma bebida bem forte. Pode ser vodka pura. Com gelo, por favor.
Olá, boa noite. Já sabe o que é que vai escolher? Que eu quero não estar no menu. Ei, então. Acho que a empregada do bar me reconheceu. Como assim? Coitada. Achas? Gosta-me oferecida, estava-me a pedi-las. Só por estar de mini saia. Nem todas são maria rapaz como tu. Estás a falar, mas és tão porca como ela. Desculpa! As fotos falam por si. As fotos eram para a minha namorada. Não eram grosseiras, eram artísticas. Então ainda bem que as falhei na internet. A arte merece ser divulgada. Agora estás por fora, exatamente como estás por dentro, suja! Puta de merda! Boneca, serves mais uma dose? Estamos quase a fechar. E onde é que vais a seguir? Vou para casa e tu devias fazer o mesmo. Para que acabar a noite assim se podemos acabar muito melhor? Obrigada pela sugestão. Mas não, obrigada. Larga-me! Estás a passar! Larga-me! Larga-me! Polícia! Larga imediatamente! Larga-me! Tu estás bem? Tu és polícia? Onde é que vai me seguir? Não sei. Não tenho nada combinado. Desculpe o atraso. Sabes que eu não gosto destes sítios. Ainda por cima, sozinha. Gostas porquê? Está praticamente vazio. É
É muito violento. Outra vez a mesma conversa? É de lésbicas? É violento. Vamos embora, por favor. Lindita. Espera. Larga. Desculpa. Mais um ano e nada mudou. Começar por ti, Caetano. Tanta negatividade. Não te podes ter arranjado um bocadinho? Num dia como o de hoje, a roupa é ao menos. Que caras de enterro! Bora lá começar a festa dos finados. Para variar, começas tu que nunca falas. Anda lá, Rodrigo. Já se passou imenso tempo. Hoje, eu e a minha irmã descobrimos finalmente onde moravam os nossos pais biológicos. Se fosse a vocês, pedia uma indenização pelos danos psicológicos e financeiros que vos causaram. A terra que eles carregam já é suficiente. Morreram. Agora que descobriram, eles estão mortos. Sim. Mas também temos uma irmã. Viva. Próximo! Traste o meu pai. Continua no mesmo sítio. Vais da terra. Tenho uma sessão fotográfica no Porto. Posso ir contigo? Como sabem? Para mim, hoje é um dia de celebração. A vida é um ciclo e a morte é apenas uma passagem. Devemos viver o presente e recordar aqueles que já partiram e continuam nos nossos corações. Vamos parar de falar sobre o passado e a morte, por favor. E vamos cultivar o presente.
porque há raízes que me prenderão sempre a ti. E estar calado não te deixa florescer. Em qualquer sítio eu posso plantar-te e ganhas vida outra vez. As memórias resistem a qualquer estação. As amizades também. Era isto. O que é que se passa contigo? Não estou a sentir a tua energia. Não sei. Também me sinto estranha. Sim? A Benedita o quê? Desde quando é que conheço a Benedita? Conheci a Benedita na faculdade. Eu, ela e a Margarida éramos inseparáveis. A Benedita era órfã. Os pais deixaram-lhe uma grande fortuna. Ela vivia sozinha e por isso nós passávamos a vida na casa dela. Até que... ultimamente nos afastámos. Por causa do Afonso. A Benedita era a mulher da minha vida. Nós namorávamos há 3 anos. Íamos casar e tudo. Afonso? Preciso falar contigo. Já falámos e foi só uma noite. Por favor. Acabou. Mete isso na tua cabeça. Acalme-se. E agora conte-me lá a história da gravidez. A Benedita estava grávida do Afonso, mas ele não queria ter o bebê. Eu não sei como é que isto aconteceu. Tu não andavas a tomar a pílula? Não. O que é que passou pela cabeça? Não estava a tomar nada. Mas isso não interessa. Eu quero ter esta criança. E tens a certeza que isso é meu? Tu não te atrevas a tocar-me! Tu não sabes o que te acontece. O que é que está a passar aqui? Temos conhecimento que mantinha uma relação com outra mulher. O que é que tem a dizer sobre isso? Isso é completamente mentira. Eu não sei o que é que estou aqui a fazer. Eu nem conheci essa tal Benedita. O que se passa contigo? Tu hoje não estás nos teus dias. Eu não consegui resolver aquele assunto. Mas ainda não conseguiste convencer a abortar? Não. Eu insisto que quero ter este filho. Afonso, tu tens de a fazer desaparecer da tua vida. Mas como? Afonso? Vou já, amor! Olá.
Lembras de mim? Sou a Carlota. Esta é a Ana Catarina. Olá. Desde quando a conheço a Benedita? Desde a faculdade? Já fizeste o que te dissemos? Se não fizeres o que nós te pedimos, os teus pais vão ver estas lindas fotos. Vocês não podem fazer isso. Não. Tens a certeza que não? Ou fazes o que te dizemos? Ou já sabes o que é que te acontece? E no fundo, pensa bem. Ela tem nojo de ti. O filho que ela quer ter é meu. E onde é que estava, na altura do acidente? Estava no intervalo da primeira aula da manhã. Estava a trabalhar. Tenho dois empregos para me sustentar. Estava ao telefone, a chitar gás. Onde é que eu estava? Então, eu estava no trabalho, na minha pausa para almoço. Onde é que eu haveria de estar? Eu estava em casa, a jantar. E onde é que estava? Na altura do acidente? Estava... Estava em... Não! Por favor. Como é que me podes pedir uma coisa destas? Pensa bem. Tu só queres ter esse filho para te vingares do Afonso. Isso é mentira. Eu quero ser mãe. Mas esse gajo não te dá condições. Nós podemos vir a ter um projeto de um filho só nosso. Tu enlouqueceste. Primeiro queres que eu aborte, agora queres ter um filho com uma mulher. Porque eu estou disposta a assumir o amor que eu tenho por ti. Mas eu não. Mete isto na cabeça de uma vez por todas. Nós somos só amigas. Então, o que aconteceu entre nós? Não se passou nada entre nós. Tu e a Leonor são as minhas melhores amigas, mas mais nada. Mas eu amo-te e a Leonor não. Metes-me nojo. Dita. Metes-me Dita, nojo. Metes-me nojo. Cala-te. Metes-me nojo. Metes-me nojo. Metes-me nojo. Larga-me. Larga-me. Larga-me.